Olá! Vamos estrear o programa TV Crea Minas Diálogos na próxima terça-feira. A cada semana, vamos discutir um assunto diferente de interesse da sociedade. E o primeiro tema será sobre o agronegócio. Convidamos o presidente da Sociedade Mineira de Engenheiros Agrônomos e supervisor da fiscalização do agronegócio do CREA Minas, engenheiro agrônomo Emílio Muxerec, para conversarmos sobre o assunto.